Vamos falar de novo sobre as Klepto Girls, porque elas não param, elas são uma metralhadora de furtos. São as It Girls do momento. São, gente, as coqueluches do momento são as Klepto Girls, as meninas que furtam e postam, né, com orgulho, que se unem em subcomunidades da internet. Não, tava lá, eu peguei emprestada. E a gente fez um vídeo no nosso canal expondo elas, depois a gente fez um segundo vídeo com os desdobramentos, e agora o que aconteceu, gente? Elas já saíram na televisão, reportagem de TV, já viraram matéria do Estadão chamando elas de Klepto Girls, que foi o quê? Um termo criado por mim. Ou seja, será que o Matheus está levando as Klepto Girls ao estrelato? Gente, eu acho que sim. Eu acho que eu catapultei as Klepto Girls para a fama. Então vamos ver o que tem rolado também. Vamos falar sobre as reportagens de TV que estão saindo sobre as Klepto Girls. Lembrando que tem vídeo lá no nosso canal principal, de novo, sobre mais desdobramentos que tiveram no caso das Kleptos. E aqui a gente vai focar nas reportagens. Tem matéria do SBT provando que nós catapultamos as Klepto ao estrelato, meus amores. Vamos assistir esse grande conteúdo pra saber o que tem acontecido com as Klepto. E, gente, o melhor de tudo, ele começa chamando elas de como? Você já ouviu falar das Klepto Girls? Sim, eu já ouvi falar porque fui eu que criei esse nome. Sabe o que é triste? Eu posso falar o que é triste? Na matéria do Estadão, chegaram a utilizar letras da música Klepto Girl e em nenhum momento divulgaram o nosso canal. Sim, gente, colocaram na matéria do Estadão a letra da música que eu fiz. Vocês acreditam nisso? Esse caso é de polícia. Especificamente o trecho que falava, se é tão fácil pegar e sair sem pagar. Vocês querem uma camiseta escrita Klepto Girl? Vocês querem camiseta que a gente tem que fazer camiseta Klepto. Mas aí vocês vão roubar a camiseta, né? Não pode. Meninas e adolescentes que praticam pequenos furtos e comemoram na internet. O nome é uma referência aos cleptomaníacos, indivíduos com um impulso para roubar. Os produtos furtados de lojas, farmácias e shoppings são exibidos como troféu. E tinha vídeo das Klepto em ação. Olha só, obrigada, Deus, pelo pão de cada dia. Não tá dando pra ver ali. Olha, roubou um Mentos, todo carcomida aberto. O que é isso aqui? Um biscoito? Não tô falando o fato de roubar o Mentos, não. Tô falando que é muito pouco pra agradecer a Deus. E daqui a pouco a gente vai estar dando disforia de furto nelas. É, mas nossa... Julgando furto alheio. Se você se expor na internet que você tá roubando e roubar um Mentos só... É, gente, as Klepto Girls... família descobrir que você é Klepto Girl por conta de uma caixinha de Mentos. Pois é, muito e pouco. Postar na internet, gente, ainda. Ah, mas ela deixou ali escrito, olha, mini mirtilo. Mini mirtilagem, né? Porque elas chamam de mirtilagem ou colheita. Olha ali, ó. Obrigado, Deus, pelo pão de cada dia. Mini mirtilagem. Em um post, a Klepto Girl agradece a Deus. Gente, a Klepto Girl, eles ficam repetindo toda hora Klepto Girl. Elas não se chamam de Klepto Girl. Eu que chamo, tá bom? E vocês me furtaram. O SBT está furtando. O SBT me furtou, o Estadão me furtou. Tô passado com isso. Pelo pão de cada dia. Já essa outra deixa um alerta. Estamos voltando a virar assunto na internet. Estamos voltando a virar assunto na internet. E cada vez mais, os nossos têm sido pegos. Gente, os nossos. Elas falam como se elas fossem umas revolucionárias. Os nossos. Os nossos. Precisamos camarada. Defender os nossos. Os camaradas Klepto. As camaradas Klepto, gente. Imagens de câmeras de segurança mostram a ação destas jovens que pegam algumas calças, colocam dentro de mochilas e saem da loja sem pagar. O apelido Klepto... Mas se é tão fácil pegar e sair sem pagar, a tentação é forte, quem vai resistir? É só uma coisinha, não vou me impedir. Olha, o Leon falou, o senhor matando e o jornal Estadão tem uma rixa. Rixa. Mas volta ali naquele vídeo que mostrou agora na reportagem. É a do canto ali, né? Não parece Klepto Girl, não. Parece Klepto Woman. O apelido Klepto Girls faz alusão ao desejo de roubar. Gente, mas vocês estão falando fake news porque elas não se chamam de Klepto Girl. A kleptomania. Mas, para esse psiquiatra, o comportamento dessas meninas não caracteriza o transtorno, e sim uma busca por atenção. Cleptomania é a ação solitária, doentia, incontrolável, mas aí ele não gosta, ele critica, sente vergonha. É, porque as Klepto Girls são diferentes dos cleptomaníacos, apesar de compartilharem o nome Klepto, né? Porque elas não se chamam de Klepto Girl, mas elas usam a hashtag Klepto. E aí a cleptomania é um distúrbio, sei lá, e elas, o que elas fazem é mirtilagem. É, mirtilagem, colheita. O nome delas mesmo, né? Essas pessoas nem estão nem aí, elas estão furtando pra pertencer ao grupo. Para as maiores de idade, as penas por furtos podem variar de 2 a 8 anos de prisão. Já as adolescentes podem responder por ato institucional análogo ao furto.
E as postagens podem... Olha, o que ela pegou? Pequenininha, foi muito fácil, mas não peguei mais porque tava exausta. Uma xuxinha. Incenso. Não, e assim, não tem nem critérios furtos. Um incenso, uma piranha. Um bombom de coco, um mentos, dois bombonzinhos aqui, uma xuxinha, um caderno. Ah, gente, vocês estavam compartilhando. Compartilhem histórias aí que vocês têm de alguma clepto que vocês conhecem. Quando eu tava na escola, inclusive, teve uma menina que era na minha sala, que a gente ia pro shopping, né, na hora de tarde, porque eu tinha aula de manhã e de tarde, e aí no intervalo do almoço a gente ia pra um shopping que tinha perto. Aí a menina, a gente decidiu que ela ia roubar a Cacau Show, furtar a Cacau Show. Aí ela foi, supostamente pegou os bombons, e aí ela saiu, e tava todo mundo esperando ela do lado de fora, ela saiu, e aí ela gritou no corredor do shopping: consegui pegar 3 bombons! Aí as mulheres da loja ouviram e falaram: minha querida, você pode voltar e ou devolver ou pagar, por favor? Aí ela voltou toda humilhada. Nossa, mas a gente, até pra ser klepto, você tem que ter um pouquinho de... noção, um pouco de senso. Noção, olha, inclusive no nosso chat, estamos vendo aqui, mostra ali o que tá mostrando na reportagem. Tem pessoas dando disforia de klepto. O RP falou: que porcaria de roubo. Não fala isso. Ela falou que tava exausta. Tava exausta. Não podemos julgar. A gente tem que entender que ela tava com burnout, gente. Ela tava cansada, exausta. Agravar as penas. Isso tem uma circunstância que atrai mais um crime previsto no Código Penal, que é o crime de incitação ao crime. E a lei não Como permite assim? Que o... crime de incitação ao crime. Ah, porque elas estão incentivando que outras pessoas roubem, né? Ou seja, além de roubar, elas estão incentivando o roubo. Dando dica, né? Também. Dica. Entendi, não pode, gente. Aí é crime. Alegue que é só uma brincadeira ou o furto de algo de baixo valor. Não está presente o princípio da insignificância, que é aquela situação de furto famélico, por exemplo, quando alguém subtrai algo para se alimentar numa condição extremamente precária. Para tentar impedir... Não aguenta esse diálogo de advogado, de falar de uma forma mais simples, né? Não, mas deu para entender tudo que ele falou, falando sobre essa diferença, né? Porque tem gente aí que rouba, né, gente, para sobreviver. Tem gente que rouba para comer, né, para alimentar a família e que tá na rua. Tem gente que rouba para causar. E tem gente que fica roubando creamy, tem gente que fica roubando Sylvanian Families. Bombom de coco, caderno. Mas aí o caderno pode ser para estudar também. Que casos assim aconteçam, algumas iniciativas são a instalação de câmeras e a contratação de profissionais extras para ficarem de olho em quem entra e sai das lojas. Mas às vezes os custos pra evitar o roubo dá menos prejuízo. Não, mas você não viu? O mercado klepto tá gerando emprego. Não fala isso, não. Não. Ela acabou de falar que tá contratando mais pessoas pra trabalhar na loja, geração de emprego. Ai, gente. Esse lojista já foi vítima de furtos várias vezes. Por isso, passou a controlar o acesso a provadores e providenciou um guarda-volumes. Isso aumenta o preço da mercadoria, aumenta o preço porque embute mais sistema de segurança que tem um valor. O psiquiatra alerta para... O psiquiatra simplesmente não reaja. Tá estático. Necessidade da presença dos pais na educação dos filhos. Pais presentes é sinônimo de saúde mental para os filhos. Saber o que... Será? O que essa mulher tá anotando? Ela anotando. Ela tá achando que a sessão é com ela. Aqui, olha. Mais presente, sinônimo de... Saúde mental. Saúde mental. Aí, olha ela. Saúde mental para os filhos. Saber o que é ser participativo, ser amigo. Olha, conforme você acompanhou os detalhes na reportagem, isso é totalmente independente de classe social. Não são as pessoas que precisam furtar que estão furtando e ou roubando. Muito pelo contrário. São pessoas que têm uma autoafirmação, uma necessidade de se mostrar através das redes sociais. A presença dos pais é, sim, fundamental, principalmente para estabelecer princípios e valores na vida dos filhos. É, gente, tá vendo? Ou seja, apesar da gente fazer um vídeo bem-humorado, né, contando as coisas, a gente realmente conscientizou porque o negócio tomou proporções absurdas. O debate foi pro jornal, né? O debate ficou sério. Super sério. O debate foi pro Estadão, foi pro SBT, foi pra Band também. Vamos ver, porque também tem reportagem na Band. Todas essas saindo essa semana. A Kelly falou: lembram da moça da margarina que ficou presa por 6 meses? E as klepto livres. Porque muitas vezes as klepto girls não são pegas, até mesmo por uma questão de raça, né? Porque com certeza entram nas lojas, foi uma mina branca, muito possivelmente a pessoa não vai desconfiar dela, né? E aí acaba que esse tipo de coisa fica mais fácil de acontecer. A Cleitiane falou: fui klepto child na casa da klepto minha baby. Avó tinha um mercadinho, dormi na casa dela e de madrugada fui pegar chocolate escondida. Ela me pegou no flagra, leptando a própria avó. Agora que eu lembrei, meu avô também tinha um negócio, porque ele tinha uma loja de roupa. E aí ele sempre tinha bis, caixa de bis, porque às vezes ia criança com os pais, assim, pra mãe, tipo, comprar coisa, pro pai comprar coisa. E aí pra criança ficar boazinha, ele dava bis. Era a estratégia do meu avô. Eu também já roubei algumas caixas de bis do meu avô. Mania na internet é uma mania que é criminosa. A
onda entre grupos de jovens é ostentar produtos furtados de lojas e shoppings. A reportagem é do Igor Caliano. Vamos ver a reportagem. Nossa, mas esse carrão aí foi furtado não, né? Não, mas é jogo do tigrinho. Não é Klepto Girl, não. Ostentar, mostrar carro de luxo, viagens internacionais, receber uma vida que poucos podem ter. É febre na internet há tempos. My name is Bella Hadid. Agora, alguns jovens resolveram ostentar... Olha, a gente usou esse vídeo. Você acha que eles cortaram nosso vídeo? Cortaram do nosso vídeo. Olha aqui a borda preta que a gente Mentira. Usa no nosso canal. Supostamente. Jornal da Band, vocês estão mexendo Jornal com Jornal da Klepto. Band, vocês são clepto de conteúdo. Matheus, a borda tá parecida mesmo. Tá, a borda é a borda que a gente usa no nosso canal. Mas do outro lado não tem borda. Mas eles podem ter cortado mal recortado. Não é possível, não sei, né? O Jornal da Band Bom, não vou isso. acusar aqui também. Klepto Band, não é possível. De outra não. maneira, exibindo crimes. It's time! Maquiagem, chocolates, biscoitos, brinquedos... Não, eu acho que não foi do nosso, não, porque... Não, não foi esse vídeo que a gente usou, não. Não foi, gente. Estou me retratando. Vou me retratar aqui com a Band. Peço desculpas. Pesei a mão. Saí da casinha. Porque eu censurei o arroba da menina. É. E ali não está censurado. É, eu não entendo isso também, sabe? Porque, olha só, a eu gente... Eu acho que eu censurei, né? Eu acho. Eu acho que a gente censurou, sim. A gente teve o cuidado de censurar todos os arrobas pra não incentivar, né? Pra as pessoas não acharem. Aí o jornal vai lá e bota o arroba. Quedos, acessórios. Os vídeos postados no TikTok mostram pequenos produtos furtados em lojas e shoppings. Pequenos o chamado produtos. Furto ostentação virou moda. No o X, chamado... usuário... Gente, botaram tudo sem... Censura? Não botaram censura nenhuma. Colheita de hoje. Amanhã tento mais no shopping. Geralmente, escondidos em perfis falsos, mostram o que chamam de colheita. É porque assim, né? Apesar da gente ter censurado, esses perfis não tem foto das pessoas, não tem nome real. Olha, roubando óleo de coco, roubando sabonete granado. Referência ao crime cometido. As lojas que vendem variedades de produtos pequenos tentam se prevenir. Um dos recursos? Câmeras de segurança. São dezenas. Nossa, mas essa câmera aí... Mas câmera de segurança também... É porque os jornais estão também fazendo um certo, como que eu posso dizer, alarde. Sensacionalismo. Porque câmera existe há algumas décadas já, gente. Câmera não é nenhuma loja. Novidade. Os jornais também estão precisando de clique, assim como a gente precisa, e estão dando uma exagerada na febre klepto, porque não é tão grande assim também, não. Só nessa loja. Elas ajudam, mas não inibem totalmente a ação criminosa. É que a sensação de impunidade ao postar um crime na internet é grande, mas ela é falsa e perigosa. Essa é especialista... É, fica achando que não vai dar em nada porque vira moda, né, gente? O povo fica achando que não vai ter consequência nenhuma, mas vai. Inclusive, roubo em loja tem há muito tempo. O negócio é que as Klepto Girls é uma subcomunidade do Twitter, né? As Klepto Girls não estão movimentando o roubo em loja do Brasil inteiro. Elas são uma subcomunidade do Twitter. Mas são muitas mesmo mas assim. Mas são muitas. E mas temos é que jornais... parar antes que cresça mais ainda. Sim, mas é porque tem umas reportagens aí que a gente tá vendo que dá a entender assim, que é muito maior E assim, do que gente, é. Fica o pensamento como disseram aqui no nosso chat, ó. Lembrete, não postem seus crimes na internet. Sem direito penal, reforça que os vídeos e fotos confirmam crime de furto. Pena de 1 a 4 anos de reclusão. Ah, mas são jovens adolescentes. Eles podem ter penas específicas, advertência, internação na Fundação Casa. Em todas as postagens, um detalhe chama atenção. A hashtag KleptoTwitter. Tag Klepto, que vem de kleptomania, um transtorno do controle do impulso, um desejo incontrolável de cometer furtos. Desejo. Ele fica angustiado de ser descoberto. É desejo. Desejo. É desejo. É, gente, tá vendo? A gente realmente deu fama a este assunto. Mas eles não chamaram de Klepto Girl nessa matéria. Não, nessa não. O SBT chamou de Klepto Girl. O jornal Estadão também. Se vocês quiserem, inclusive, ver sobre a matéria que o Estadão fez, que eles, inclusive, citam a nossa música Klepto Girl, vejam no vídeo do nosso canal. O vídeo As Klepto Girls voltaram piores do que antes. E vamos ver também, gente, sobre a Avan. Vocês sabem que a Avan está já prevenindo as Klepto Girls, ameaçando expor todo mundo que roubar na loja deles. Seja girl, seja grandma, Klepto Vovós, Klepto Vovôs. Klepto Boys, porque muito se fala das Klepto Girls, mas não estamos falando dos Klepto Boys. Olha só, o vídeo do véio da Van. Gente, eu acho inadmissível esse look do véio da Van. Nossa, é brega demais. Oi, pessoal, vou mostrar um vídeo agora, aliás, todos os meses. Nós vamos editar um vídeo, mostrar pra vocês, pessoas que não vêm pra Van pra comprar, e sim pra roubar. Se brincar, ele vai incentivar a roubo. É, o povo vai querer fama agora, né? Em vez de ir pra reality show, vão pra Van. O povo vai roubar na Van. Aí, em vez de ser a peladona de Congonhas, vai ser a ladrona da Van. A ladra da Van. A ladra da Van. Pode isso? Ana, parece engraçado, mas vocês meio que desmontaram todo um esquema criminoso de K-popers trambiqueiras. É, isso aí, reportagem. Gente. E investigação matando o Matheus Agrito. Pior que sim. Assim, que bom, fico muito feliz, mas ninguém deu os créditos pra gente de nada. Vamos mostrar a cidade, o rosto das pessoas. Gente, a loura. Dica da loura. Ok,
aquele beijo da loura. O que, que ela tá roubando? Sei lá o que, que essa é isso. Essa é uma kleptowoman. Queremos avisar pros bandidos que a van é monitorada 24 horas. Olha a vó. Kleptovó. Olha, a Brisa falou, vocês pautaram até o Estadão com as kleptogirls, é, gente. Ó, Bea, não fala isso. Tem reconhecimento facial, essas pessoas ficam registradas e quando entram em uma das nossas lojas, já o sistema diz, olha, entrou ladrão na loja de vocês, né? Então... Gente, mas pode filmar as pessoas assim, por mais que tenha roubado? Assim, eu fiquei até pensando... É permitido isso pela porque lei? Porque mesmo que tenha roubado, isso não é permitido. Eu fiquei até pensando se talvez não é uma estratégia da Avant ter contratado atores, talvez, pagado alguém pra ir lá e fazer um papel, porque... Não pode expor a pessoa dessa forma. Eu acho que a Avant pode ser, por mais que a pessoa esteja roubando, vai ser crime contra crime. É quem comete mais crime. É, eu acho que se bobear pode ficar pior o prejuízo pra Avant, não porque sei, porque você não, né, pode expor uma pessoa dessa forma, por mais que ela esteja roubando, pode? Fica o vídeo, de repente vai ter um parente, um vizinho, um conhecido que você conhece e não imaginava que ele é ladrão ou pessoas que fazem um... Não imaginava que seu vizinho era uma kleptogirl, mas quem diria? Mal para outras pessoas. Veja o vídeo e comenta aqui embaixo, porque nós temos que acabar com esses bandidos do nosso país. Olha, e são muitos. Mas quem diria que nas lojas da Avan eu roubaria? Gente, ele falou um beijo do velho da Avan? É, ele se chama assim. Ele já se chama de velho da Avan? Tem tempo já. Um abraço do velho da Avan. Ele já se chama de velho da Avan tem um tempo já. Ai, meu Deus. Olha, o Gustavo falou, não pode roubar, não pode furtar, não pode fumar, pode fazer o quê? Pode fazer mais nada. Não pode fazer mais nada nessa vida, gente. E tem também... Ah, vou até mostrar aqui pra vocês rapidinho, ó. Como está bombando, tá bom? Kleptogirl, vou jogar aqui, só pra vocês verem. Ó, e tem o nosso lyric vídeo, né? Teve o vídeo do Jean, que saiu hoje, que ele reagiu com o Ismael. Ao nosso vídeo das Kleptogirls, eles reagiram. Gente, tem muito react. Tem do react do Mount. Tem da Jéssica Balucci, que inclusive fez uma música. Ali pra baixo tem mais um, olha. Olha, o tem do História Cabeluda. Eu vi que hoje saiu mais um. Teve aqui mais ainda. Ó, tem muitos reacts de Kleptogirl. Eu acho que a gente nunca teve um vídeo com tanto react como tem sido os das Kleptogirls. Tem o do Estadão, tem o da Band. Vamos ver aqui o cover maravilhoso delas. As americanas eu roubaria. Tem que fazer a versão em inglês pra Taylor cantar também. Pessoal, fica alerta aqui pros pais. Sou uma Kleptogirl, mas quem diria? Vira o crime roubar o chocolatinho. Sou uma kleptogirl, mas quem diria que nas lojas americanas eu roubaria. Vira o crime roubar o chocolatinho. Ai, gente, maravilhosas demais. Ai, maravilhosas. Azar. Olha, passem na DSB Studios. Passem lá pra vocês se inscreverem, deixar um comentáriozinho. Olha, o Frederico falou, oi, Matheus e Guigo, minha mãe foi uma klepto involuntária. Ela chegou com um saco de carne moída. Depois ela me perguntou se a carne era minha. Ela saiu sem pagar e ninguém parou ela. Eu ri muito, tadinha da minha mãe. Comemos bem naquele dia. Vamos ver aqui mais uma reportagem, dessa vez da Jovem Pan. Tem pra todo lugar, gente. Até esse vídeo sair já vai ter mais. Também sobre as klepto. Elas são o momento. O Bom Dia de hoje vai pra você, que assim como eu nunca tinha ouvido falar em uma nova tribo da internet. Uma que tribo. Resolveu transformar o roubo em trend de TikTok. Olha, Melly Belly falou aqui no Canadá, tem as kleptos da Sephora. É Sephora ou Sephora? Eu falo Sephora. Que amam roubar o gloss da Gucci e acham super incrível. Pois é, gente. Aqui no Brasil o povo rouba creme. Tem as modas, tem o Silvanias também. É, o até povo adora... as tortuguitas estão roubando também. A gente viu muita tortuguita. Tá roubando de tudo. É. Tá roubando, nada tá passando, é sabonete da Febo, da Granada. Cigarro picado, cigarro. Jovens, a maioria entre 13 e 20 anos, estão postando roubos, furtos nas redes sociais como se fosse troféus. Exibindo produtos como maquiagens, roupas, até como chocolates. Se fossem troféus. A galera adotou o termo hashtag klepto, fingindo que kleptomania é uma moda. É, gente, olha, eles ainda botaram até um vídeo aqui exemplificando, ó. Ai, gente, eu não ato. Vou comentar uma coisa mais pra frente. Vocês vão ver um vídeo aí. Gente, aí, pelo visto, esqueceu que a doença real é uma batalha interna, é uma batalha dolorosa e com consequências criminosas, e não uma hashtag pra ganhar like. Os jovens que participam disso compartilham... Olha só, gente. Detalhe no vídeo que eles botaram pra ilustrar. Olha o que, que essa klepto vai fazer. Olha o que, que essa safada dessa klepto faz. Tem dicas de como enganar seguranças e desativar alarmes, como se fosse um videogame do mundo aberto. Gente, ela incriminou fez. A menina. Ela incriminou a menina pra fingir que a menina é uma klepto. Ela foi promovida a klepto girl, a criança. Vocês já viram isso? Promoção. Ela passou o bastão. Ela passou o bastão. Ela abençoou. Quando o povo fala kleptomami, é isso aí, ó. Vale lembrar que no Brasil, tá, furto pode resultar em até 4 anos de prisão. E ainda sai com cara fechada. Transformou a menina. Olha, o povo tá falando que é uma série. Tão falando que é a cena de gatunas. A Vicky tá explicando que é batismo. A onda
de caso pensado, estão ali se arriscando a perder muito mais do que um simples dia de compras. Perdem a... Ah, ela incriminou a menina. Ela vai sair junto com a menina, é isso? Pro alarme tocar e ela passar e a menina sair? Não sei. Condição de réus primários e mancham permanentemente os seus antecedentes criminais. Então, aqui vai o meu bom dia. Mas quem sabe que o barato, né, como sempre, sai caro. É, gente, o barato pode sair caro. Então, ó, eu já dei aí todos os anúncios pra vocês, já conscientizei. Estou na esperança de que as cleptozinhas parem de roubar, né, gente? Saiam do mundinho clepto, comecem a pagar, né, trabalhar. Por que não? Jovem aprendiz. Porque é melhor do que ir pra prisão, né, gente? Eu, pelo menos, acho. Agora também já está no mundo, está crescendo, ganhando a imprensa mundial. As nossas cleptogirls. Eu quero saber de vocês. Vocês querem, quem sabe, uma camisa das Clepto pra vocês? Quem sabe a gente faça. Deixem nos comentários se vocês têm alguma história. Experiência Clepto. Não sei se é de vocês, né, gente? Não sei se são de vocês. É isso, gente. Comentem as histórias de vocês que queremos saber.